Ontem eu tive um diálogo acalorado com a inteligência artificial porque eu resolvi perguntar a ela, fazer uma pesquisa, perguntar a ela qual a opinião que ela tinha sobre Lúcifer, e de uma maneira ou de outra ela sempre estava ali trazendo essa questão da existência de Lúcifer, colocando como uma lenda, colocando como uma crença de religiosa somente de cristãos, mas na verdade as tradições religiosas de muitas outras denominações não veem assim, não é? E eu fiquei chocado também no momento que ela falou até que para muitas pessoas, a figura de Lúcifer é até mesmo uma figura charmosa, sedutora, que até mesmo seriados foram feitos falando desse personagem, mas sempre levando para um lado de que não existe, né? Então, assim, eu parei de usar o nome Lúcifer e comecei ali a trazer aquela conversa, aquele debate que estava tendo ali com a inteligência artificial, agora usando a terminologia diabo. E aí, da mesma maneira, ela levando como uma coisa realmente que as outras tradições não afirmam isso, é uma coisa, uma visão realmente única e exclusiva dos cristãos. E finalmente, eu usando a Bíblia e unicamente a Bíblia como fonte de diálogo e informação, tipo, eu falei, mas Jesus Cristo afirmou a existência do diabo, citando ele vários momentos. Jesus teve, nós sabemos até mesmo que Jesus teve ali aquele momento de enfrentamento com o diabo no deserto da tentação, não é? Então esse era um argumento assim infalível, um argumento aonde não poderia ter desculpas para afirmar realmente a existência do diabo. Mas o que foi que ela fez? A inteligência artificial, ela falou que, olha, se você realmente usar a questão de textos literais na Bíblia, ter uma visão literal do que está escrito, né? Esse tipo de visão é uma visão de pessoas que são fundamentalistas, ou seja, levando para o lado de que quem lê a Bíblia e interpreta a Bíblia realmente com o que está escrito são pessoas, então, rotuladas, na verdade, de fundamentalismo. Então, nós temos a certeza de que esse invento de inteligência artificial é algo extremamente diabólico. Muitos usam como uma ferramenta. Eu não quero aqui condenar as pessoas que usam como uma ferramenta de trabalho, mas aqueles que buscam ela como fonte de inspiração, como fonte de auxílio psicológico, estão realmente indo para um grande abismo de escuridão. E aqui eu aproveito então a oportunidade para falar para vocês o que realmente nos fala a Bíblia sobre a figura do diabo, Satanás, de Lúcifer. Existem algumas coisas que o diabo não quer que você saiba de maneira alguma, entre elas que nós saibamos a verdade. Que verdade é essa, né? Tiago 4:7 nos diz que resistamos ao diabo e ele fugirá de nós. Que palavra poderosa! Satanás não quer que você saiba disso. E o Deus da paz, está escrito em Romanos 16, 20, esmagará em breve Satanás debaixo dos vossos pés. Aleluia! Glória a Deus! Um outro verso que Satanás não quer que a gente saiba é que ele foi expulso do céu, não é? E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente chamada Diabo. E Satanás, que engana todo mundo, ele foi lançado na terra e os seus anjos com ele. E também aqui nos diz, o Apocalipse 12, 11, agora é chegada a salvação e a força e o reino do nosso Deus e o poder do seu Cristo, porque já o acusador dos nossos irmãos é derrubado, o qual diante do nosso Deus os acusava dia e noite, e eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e não amaram as suas vidas até a morte. Glória a Deus. Aleluia! Outro verso, Satanás não quer que você saiba. Está escrito em 1 João 4:4, porque todo que é nascido de Deus vence o mundo. E essa é a vitória que vence o mundo, a nossa fé.
Aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Satanás também não quer que saibamos que não temos nada que temer, não precisamos ter medo. Então Isaías 41, 10 diz assim: não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou o teu Deus, eu te fortaleço, eu te ajudo, eu te sustento com a destra da minha justiça. O que é que eu e você precisamos mais após lermos, após ouvirmos esse verso, meu querido? O Senhor está do nosso lado, nós temos a maioria do nosso lado, porque Deus é toda força, é todo poder que está conosco até o fim. Você pode vencer o diabo no poder de Jesus Cristo habitando em você. Ele não quer que você saiba disso, o diabo não quer que você entenda isso, mas Lucas 10, 19 diz: eis que vos dou poder para pisar serpentes e escorpiões e toda a força do inimigo, e nada vos fará dano algum. Você entendeu o que eu li? Você terá poder em Cristo Jesus. Se Cristo Jesus habita em você, se você tem comunhão com o Pai e com o Filho, e você está com o Espírito Santo de Deus, toda a força do inimigo não te afetará. Louvado seja o nome de Deus. O diabo não quer que nós saibamos o poder que está disponível para nós. Olha o que diz Romanos 8:31. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Filipenses 4:13. Eu posso todas as coisas em Cristo que me fortalece. Também em 1 Coríntios 10, 13, presta bem atenção: não veio sobre vós tentação que não seja humana, mas fiel é Deus, e não vos deixará tentar acima do que você pode, aleluia! Antes, com a tentação, dará também o escape para que você possa suportar. Meu querido, minha querida, essas são as maravilhosas promessas de Deus, de Jesus Cristo, para mim e para você. Você não precisa andar desanimado, você não precisa andar com medo, você não precisa andar assustado. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O diabo não quer que nós saibamos as promessas que temos em Cristo Jesus, promessas incríveis como essa: o qual nos tirou da potestade das trevas. Estou lendo Colossenses 1, 13 a 14, e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, em quem temos a redenção pelo seu sangue, a saber, a remissão dos nossos pecados. Mas para viver essa vitória, para viver de vitória em vitória, para viver avançando em fé, para que o poder do inimigo não prevaleça sobre você, para que todo o poder dos seus exércitos, ao vir sobre nós, se desvaneçam como a névoa, há uma necessidade, há uma condição. E a condição, meus queridos, é essa que nós vamos ler agora em Gálatas 2:20, que nos diz: já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a pela fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Meus queridos, essa é a receita da vitória. Eu preciso morrer para que Jesus viva, para que Jesus Cristo seja o soberano. Eu preciso sair do trono, descer do trono da vida em meu coração, para que Jesus assuma toda a supremacia, para que Jesus assuma o controle de minha vida. Então Satanás não terá nem mesmo um centímetro de vantagem sobre mim, porque eu estarei debaixo do poder, do sangue, da graça, do manto, da justiça de Jesus. Louvado seja o seu nome. Viva agora de fé em fé, de vitória em vitória, sabendo sim que o diabo existe, mas que o Senhor Jesus é o Todo-Poderoso, Senhor de nossa vida, nossa rocha eterna, nosso castelo forte, a rocha onde nós não trememos. Estamos firmes nele e terminaremos os dias de nossa existência com a promessa de que receberemos o seu reino e viveremos para sempre em sua presença. Louvado seja o nome do Senhor. Graça, paz, amigo, força, falta pouco. Até o nosso próximo vídeo, no poderoso nome de Jesus.
Amém e amém.